Agora, Caio, que foi citado, foi chamado de coxinha, ficou pistola. Coxinha? Cara, isso é muito maravilhoso. Inclusive, Coxinha! Coxinha! essa briga, prestem atenção nesse cara que está brigando com o Tadinho. Caio. Puxei a capivara dele aqui. Esse senhor, ele participou do Polegar, aquele grupo lá das antigas. Ele Nossa! já se intrometeu na comida da dona Geni, botou sal, fez fofoca de uma Salvou a casa para comida, né? outra. Porque ele falou bem assim, tá sem sal. Aí eu vi o vídeo. Ele fez assim, ó. Tacou-lhe sal. Muito. Tacou-lhe sal. Foi lá, Salvou a levou comida. fofoca da Casa Laranja pra Casa Verde, depois disse que vai entrar no mercadinho se precisar e vai deixar todo mundo sem comida. E Nossa, que ainda egoísta. deu uma provocada no Caio. Vamos ver esse momento. Olha só, quando eu falo o que é coxinha, coxinha é um modo carinhoso de chamar uma pessoa, né? É um denome dado para uma coisa que a pessoa, tipo planta. Não, mas A pessoa não chama a pessoa de é uma planta? palavra no termo pejorativo. Não, Entendi. e planta o que que é? Existe uma E planta o que que é? conotação Planta é pejorativa. pejorativo? Planta também é? Planta não, planta, você está caracterizando um estilo de jogo, E qual que é a que já é diferença? E famoso. qual que é a diferença? Isso aqui é denome, né? Qual Você que é a me chama de diferença? coxinha, quando o senhor me chama de Qual que é a coxinha, por diferença exemplo. de um denome coxinha e um denome planta? Nenhum, é denomes. Não, eu discordo porque a planta ela já é uma palavra que existe, é um jargão popular do reality show. Porque O então, coxinha o senhor está tá, eu cheguei colocando. com a coxinha. O coxinha, o senhor tá, o coxinha, quando o senhor me chama de coxinha, por exemplo, sendo que eu não sou, eu discordo disso, senhor. Coxinha é usada muito no Rio de Janeiro, tá? Mas eu discordo, Entre os senhor. militares, inclusive. Discordo, senhor. Querendo fazer pejorativo mesmo. Pra polícia. Chamar quando, tipo, uma patente mais alta, falar que a patente mais baixa é tipo coxinha. Eu achei que era uma vibe meio sapatênis. Que eu É, lembro do porque São Dória. Paulo também tem isso, né? De coxinha, que é a galera mais engomadinha, assim, mas. De É porque cada região é de um jeito, né? Mas de qualquer forma, não é Mas um você viu elogio, que é né? daquele jeito que a Raíssa falou. Não, é que ele é legal. totalmente coxinha no sentido de São Paulo, na minha impressão, tipo, de ser Mas ele mais falou que é engomadinho, militar. assim. Eu Mas achei que ele era é militar. isso. Que Só é que ele também é negócio do Rio de militar, Janeiro, né? da polícia. Da polícia, Então, então é o que a entendeu? Raíssa É o que eu falou. falei, é porque eu descobri E eu acho que o Caio recentemente. ficou puto Como porque você o descobriu? Caio é porque ele é, né? eu conheço É verdade. pessoas, conheço muitas Entendi. pessoas que me Você conhece o Caio, Movimento. né, Raíssa? Conheço. Verdade, você conhece. Conheço muito bem. E se eu te contar um babado fortíssimo, que eu lembrei, não, eu tava lembrando ontem, que eu e o Caio, a gente teve um relacionamentozinho, foi quase um namoro. E na época, ele contou aqui também. Contou. Só que ele não contou esse detalhe. Eu Ele acho que nunca Calma contou. aí, música de suspense. Agora é uma revelação. Para, É uma bomba. para. Pô, cadê? Solta pra nós. Câmera nela, câmera fechada. Bota o GC agora sim, Henrique, ó. Raíssa revela tudo sobre o passado de Caio. Exclamação, exclamação, Ai, exclamação. nosso João É uma Kleber, verdade. Vai, nosso João Kleber. É Bota a uma bomba. bomba. Que Bomba! você Peraí. tá envolvido nessa Calma bomba. aí também, calma, Aê! tira o Não, GC, agora tira o fica GC, quieto. tira o Fica GC, quieto. tira Esse tá tudo, vivo. vamos pro intervalo. Exclusivo. Meu Deus. Eu tava ficando sério com ele, tava Que quase ano foi isso? namorando. Lembra daquela festa, a primeira festa que a gente foi, que rolou um beijo entre a gente? Acho que foi, Na verdade, será que era tudo. da Viih Tube? Que todo Que mundo quer, não na sei o época da quê, não guerra, sei tinha 9 postos de guerra e só a gente aqui no meio. Foi naquele dia e a gente terminou por causa desse beijo. Ele não contou, né? Você foi o nosso pivô da Bomba! separação. Lucas, que é pivô de Eu saí como separação a errada da da Raíssa! situação. Pô, tudo que eu posso. Eu entrei na brincadeira, né? Aí quando chegou em casa, nossa senhora, acabou com a minha raça. Aí eu falei, ah, o Lucas é um caso antigo. Tu foi o que acabou com o nosso Chocada. relacionamento. Destruidor de lares. Caio, tudo que eu posso dizer pra você Ô, é. Lucas. Chupa quem mandou chegar depois. É Lucas, isso. você era o pivô que o Carelli falou? Será que era eu? Ah, eu acho que era o Tava tudo Lucas. ligado, cara. Era o Você é o Lucas. Fred, né? Pera, mas. Você tá no elenco. Entendi. Ah, vocês estavam quase namorando naquela época. Naquela época a gente tava, Não aí tinha como eu falei saber. pra ele que eu ia pra uma festa, que tinha que ir pra festa e tal. E que era a barraca do beijo, Nunca né? Não dá era certo festa esse sem fazer negócio. nada. É, aí eu Conhecer ele fui, pra não, mas festa. eu não ia ficar com ninguém e não ia fazer nada. Só que aí a Gabi ficou lá e não sei quem, Nem fui. uma galera A ficou. Gabi nem foi. Foi sim. Não foi, não. Lógico que foi. Não foi. Quem que foi que ficou dando pilha? Felipe. Não, tu tava lá sim. Não Não tava. fui. Até porque ela nem tá aqui, ela tá confinada. Ela não Não, tava. ela tava lá, eu Não tenho tava. certeza. Tava Stephanie, Lipe, Nem Mirella. aquela festa que a gente tava de De fantasia? colegial? É. Eu não fui. Gente, eu tenho certeza que ela foi, que ela ficou lá. Quem que foi? Alguém ficou lá, tipo, igual a É, né? Que Gabi. você mesma não queria, né? Você mesmo não queria, né? Não, Quem que a alguém Gabi queria? tava lá sim, eu tenho Entendi. certeza. Então foi em outra festa. Que a Gabi sempre Mas foi tava. bom beijo? Valeu a pena?
Ou você preferia acabou ter ficado com o meu relacionamento. O que você preferia? Ter seguido com o relacionamento ou ter dado beijo? Tava ficando uma coisa muito séria. A gente era um passado não muito distante, mas também não muito presente. Então, mas e aí? Qual que foi pior? Eu fiquei bem chateada. Por isso que eu falo. Foi uma merda. Tá ficando comigo, meu namorado, não tem que ir pra festa. Porque é na festa que vem, que acontece a merda. É sempre assim, a gente não vai na intenção, eu tô saindo, é trabalho, não tô indo lá pra cumprimentar um amigo meu, é aniversário. Aqui, foi minha filha, o quê? E o sempre rola o risco. Tive que me humilhar. De conhecer uma carne nova. Foi sem querer, foi rever um passarinho. Foi sem querer. 45 beijos, 20 postinho coisa. Esse foi sem querer, esse aqui eu tropecei, esse aqui foi alguém. Esse foi a Gabi que nem tava lá. Enfim, vou te falar também, viu? E eu saí como a errada, eu saí como a filha da puta. Nossa, mas certa também aqui. Você não tava. Não, eu não tava 100% certa, mas eu não tava 100% errada. Agora, dona Geni e Caio já passaram o Natal juntos. Já passaram. Réveillon. Natal. Réveillon também. Cê teve algum papo ali, pressa, acha que eles vão se ajudar ou é aquela coisa de... Porque também dá pra você entrar com alguém que você conhece aqui fora e dar ruim lá dentro. É. Eu briguei com o Lipe, briguei com a Stephanie. A mãe, ela gosta muito do Caio, assim, porque ela acha ele muito educado, muito gentil. E a gente já sabia que poderia rolar dos dois entrar na casa, né? Eu acho assim que, conhecendo a minha mãe aqui de fora, se puder proteger o Caio e ele também proteger minha mãe, eles vão fazer isso, dar um toque, alguma coisa. Combinar jogo? Não foi combinado nada de jogo. Até porque, eu não vejo o Caio há muito tempo, né? E não rolou isso. Até porque, gente, aconteceu uma situação, até com a baronesa. Eu falei, mãe, você não pode fazer isso. Okay. Lá, a baronesa, ela tá indo na mesma igreja que eu e minha mãe. Só que eu já frequento essa igreja há muito tempo. E o apóstolo colocou as duas lá na frente, de mão dada, pra nós orar pra um projeto. Ah. Aí, depois, lá nos bastidores, foi todo mundo tirar uma foto. E a minha mãe se negou a fazer foto com a baronesa lá, tipo assim... Não vou fazer foto, porque depois dessa foto o pessoal vai falar que eu combinei jogo com ela. Mas ela tava certa. Não, mas eu falei bem assim, mãe, mas é só você falar a verdade. Ela vem na mesma igreja que a minha filha vem e a foto foi normal. Entendeu? Olha, a dona Geni já com... Aí ela falou bem assim, eu... Pensamento de jogador. Ela falou bem assim, eu não vou pegar e vou coisar, porque depois o pessoal vai ficar falando, aí vai ter a foto, vai dar arma pro que os outros vão falar. E a minha palavra vai ficar como se não tivesse valido nada. Falou bem assim, mãe, deixa eu te explicar. Foi o pastor que colocou vocês duas lá na frente pra orar por um projeto de vocês duas. Sim. Eu já vou nessa igreja há muito tempo, ela passou e agora. É só você falar isso, mas também eu entendo. Aí ela falou bem assim, não, porque depois eu não quero que os outros falem nada. Então, tipo assim, de estratégia, não teve combinação com ninguém, até porque o reitor também entrou, eu já sabia que ele ia entrar, mas se tiver que proteger algo assim, a minha mãe acho que protegeria muito o Caio e vice-versa, por conta daqui de fora dos dois já ter convivido, ter gostado muito, e a mãe do Caio falou com a minha mãe, né, olha, cuida do meu filho lá, ele fala muito bem de você, a mãe dele conversou muito com a minha mãe, mas de combinar, ó, Geni, vamos combinar, vamos se envolver junto, vamos tretar, ou não. E o Lucas, o mutirão, como é que vai ser? Então, eu acho que ele vai puxar muito o Caio e ele tá certo. Sim. Porque o Caio trabalhou muito tempo com ele, então eu acho que ele não seria falso. Se ele puder, com certeza, acho que ajudar minha mãe, ele vai fazer. E é igual eu, se eu puder ajudar o Caio também de alguma forma, eu vou ajudar. Mas eu, se nessa tiver fazenda, dois juntos, né? Eu sou 100% a minha mãe, porque, tipo assim, é a minha mãe. Eu conheci o Caio, pouco tempo. Gosto dele, não tenho nada contra ele, né? Se puder ajudar ele, eu vou ajudar. Mas eu, meu posicionamento é, pelo menos nessa fase agora, é ajudar a minha mãe. Isso aí, foca na sua mãe mesmo. É, até porque tem várias outras pessoas que tá lá que eu gosto. Tem a MC Mari também, ela mandou até vídeo. Porque eu não sei se ela sabia que a minha mãe talvez ia, né? Eu não sei se ela olhou as listas, mas ela mandou, que... Ela mandou é vídeo, legal, tudo tal. Ela é um amor de pessoa. Tem um Cadu que eu adoro, se eu puder fazer algo por ele também. Porque o Cadu é uma pessoa maravilhosa, já trabalhou comigo em festa. Então, acho que ele até tá na zona de risco agora. Mas só que, nesse início, eu prefiro me abster pra não ficar, dividindo o meu público e também colocar o meu público em risco. Por exemplo, quando você se manifesta, as pessoas que gostam muito de você, elas vão ficar sem dormir, elas vão ficar concentradas em votar, porque ela quer te ajudar. Então, eu prefiro, deixar o focar nela. Só focado na minha mãe, por enquanto. O Cadu e a mãe da Mirella, será que tem Mas eu acho que ele sobe também. Junto? É, gente. É treta? Tem a Deolane, tem as meninas, que é muito junto, maior que eu. Não sei, ele saiu de boa da Mirella, eu acho, né? Eu acho que são, não, eu acho que são de boa, eu acho. Eu já tive treta com a mãe da Jaque, sabe? Você? Já. Do quê?
Treta com a tua mãe. Foi, porque minha mãe falou dela. A mãe dela pegou reality. Os stories, acabou comigo, me chamou de louca, não sei o quê, que eu não tô nem na aí. Na época da Fazenda? Na época, foi na época da Fazenda. Eu não lembro. Não, eu tinha acabado de sair. Aí o que acontece? A Jaque tava lá, aí um amigo nosso em comum me chamou pra um almoço, chegou lá, tava a mãe da Jaque. Aí eu falei, ah, não acredito que tu fez, eu vim aqui com a mãe da Jaque aqui, não sei o quê. Não, vocês vão se acertar aí agora. Aí me colocou sentada do lado dela. Ai, Raíssa, não sei o quê, desculpa. Aí eu sou do tipo, quando eu tô com raiva da pessoa, a pessoa pode falar desculpa, pode se ajoelhar. Eu desligo o volume da pessoa. Isso, concentra no que você quer falar. Não, eu não escutava nada que ela tava. Eu, tipo, desliguei e ela falou, ai, desculpa, é que eu tava com raiva, é que não sei o quê. Eu fiz assim, ó, tum, desliguei, não escutei nada, continuei lá e, tipo, não esqueci, né? Mas, tipo, ignorei. Tanto que me pediram o pessoal da tua... Como que fala? Equipe. A equipe dela pediu pra fazer mutirão, eu nem respondi, porque eu tava com raiva, eu já disse, eu também não queria misturar as coisas, eu falei, tô fora. Aí eu não fiz nem mutirão pra Jaque. Agora? Na Fazenda. Foi, não sei se falaram pra ela, mas eu nem Foi recente, mas porque a gente meio que comentou sobre o reality dela, porque a mãe, ela comenta sobre os outros no reality. Não, mas ela não comentou sobre o reality, ela comentou fora, eu já tinha saído, me mandaram fora, tanto que ela é bloqueada, mas eu contei isso pra Jaque. Gente, estamos descobrindo aqui ao vivo que a mãe da Jaque tá bloqueada no meu Instagram. É aí eu contei pra Jaque, quando a gente foi no dia foi, da carona, falei, Jaque, eu tava com raiva de ti por causa da tua mãe. E bloqueei, tá? E a tua mãe é bloqueada, ela falou, ah, minha mãe é doida. Eu falei, muito doida mesmo, ela tá bloqueada no meu Instagram, não quero nem ver ela. Aí o menino vai lá e coloca nós duas, um do lado do outro. Foi a Criana? Foi. Criana é o cão. No fim você tá aliviada, que a Raíssa não tá lá dentro, né? E ainda fez vídeo. Ainda fez vídeo falando assim, não, elas vão se acertar agora. E eu, tipo, desliguei o volume aqui. E ela falando um monte de coisa, aí eu só assim. Mas eu achava assim, que era do reality. Foi depois. Não foi enquanto eu tava lá dentro, foi depois. Mas foi... Tanto que eu bloqueei ela depois.